and evil. Estava te esperando, Leon. O que está fazendo? Você sabe do que se trata. Então, simplesmente me passe os revírus. Eu não acredito. A Nett estava certa. Sobretudo. Foi por isso que eu disse pra você ir sem mim, mas você não me escutou. Agora me dê isso. Não me faça atirar em você. Você não vai fazer isso. Ada! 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 Eu te peguei! Não! Desista! De vírus... Leona... Só me deixe ir. Cala a boca, você vai conseguir. É muito tarde, Leon. Nós dois sabemos disso. Não! Eu te prometi que a gente ia escapar. Você tem que me ajudar a sair daqui. Eu queria de verdade escapar com você, Leon. Escapar de tudo. Adeus. Eita! É por isso que todos estão morrendo!
5 minutos para detonação. All employees will be to the bottom platform.
5 minutos para detonação. Fiquem abaixadas! Você está bem? Sim, estou bem! Acabou. Não. Eu ainda tenho que encontrar o meu irmão. Está certo. Isso só está começando. Adeus, Ada. Thank you.
Thank you.